Dizem que toda história tem um começo. A não ser a minha. A minha história tem dois. Essa sou eu, Princesa Helena de Avalor, no meu aniversário de 15 anos. Os meus pais me deram um presente especial neste dia, um amuleto mágico, e disseram que ele sempre me protegeria do perigo. Eu nunca pensei que precisaria dele. Mas em um dia fatídico, uma feiticeira má e poderosa chamada Shurik invadiu Avalor. Ela atacou os meus pais.